Ah, já tem um boot caminhando aí, ó, no meio da mata aí, ó. O que que é isso aí, cara? Ah, não, é um tronco, velho. Quer pegar ele? Tá meio longe aí, ó. Dá pra pegar, cara. Pega, pega, já dá um tiro. Não, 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 não atira. Se tu atirar, vai chamar mais uns 10 boot pra cima de nós, pô. Vamos ter que pegar uma com um tiro só. Peguei, peguei já. Cara, esse tirinho aqui foi bonito, né? Pegou? Caiu? Boa. Boa, boa. Querem lutear eles já? Não, não, mano. Então vai safe, vai ali na adiante ali. Tem três na. Tem que ficar uma ponta mais perto de que muro? No muro da frente, né? Muro da direita aqui, velho. Ó, comigo aqui, comigo. Tem três bot ali. Tem três boot aqui comigo aqui. Vai atirar, velho. Se vocês matarem esses bot, não vai ter cover. Ah, tem um boot aqui na minha frente, a menos de 10 metros, mano. Você falou que tem que matar ele ou quer matar ele? Não, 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 calma, calma, pera, pera, escuta, escuta, não atira ainda. Tem um boot a menos de 10 metros, nós vamos ter que atirar junto. Eu atiro nele e vocês atiram nesses aí, pode ser? Aonde tá? Faça posição. Tá aqui na minha frente, menos de 10 metros. Vai voar os bots pra cá, hein, mano, a gente não vai ter como. Vamos ter que atirar ou não? O que que a gente faz? Tá, não, deixa, pode deixar, isso aqui, pode deixar, eu vou matar esse aqui. Pô, recua, recua, não deixa o bot dentro. Já te viro. Tô atirando você, ó. Tô atirando em mim aqui. Que isso? É bom. Mano, tem quatro boot aqui, mano. Matei um aqui. Ô Eric, aqui tá safe, ó. A gente pode entrar na casa ali, ó. Tem bot aqui, velho. Na mata. Tá uma granada ali. Caraca, mano, essa arma é meio ruim, mano. Eu atiro não. Não, não parece que não pega, pô. Aqui nessa frente aqui. Não, tá do outro lado, dá a volta, dá mais volta. Pistola aqui. Peguei, peguei. O que que tem aí? Tomei, velho. Pega o. Um bot fechado aqui. Eles vieram atrás de vocês, eu acho. Pega essa coach aí, ó. Ô, Eric, tu morreu, Carlos? Morri, morri, tomei. Ô, Eric, matei. Tem uma casa aqui na frente, aqui, ó, que só tem uma entrada. Dá pra nós pegar e ficar ali dentro, mano. Mano, eu acho que essa casa pequenininha vai ser zica, certo? Do balcão, mano. Já aponto, tem que. O problema é que a gente vai ter que dar uma baita de uma volta, subir. Mas essas casinhas aí tem janela, mano. Os bots atiram pela janela. Então, a gente fica num canto, eles vão ser obrigados a entrar. Mas eles vão atirar pela janela, eles vão ficar dando uma volta pela janela. Mano, acho que vai ser o melhor entrar nela, mano. Uma porta, ou duas. Eu acho que o melhor vai ser entrar nela, cara. É, eu vou entrar nela, mano. Tá, por aqui dá pra entrar, ó. Eita. Tomei um tiro. Tô com 35 de vida, mano. Rapaz, puro. Tô dentro da casa aqui já. A casa não tem porta, mas. Dá pra ficar aqui dentro. Nossa, cara. Ah, não vão morrer aí, cara. Eu tô aqui dentro do bagulho já. Vem pra casa, Eric. Vem pra casa. Tá, cara, o bot tá aqui, mano. Pô, posso circular meu coberto. Tem bot atrás aqui, ó. Eu vou ter. Eu vou ter que entrar que eu tô. Tem bot aqui, tem uma coisa. Bot na rua, cuidado, tem bot aí na rua, hein.
Cheguei aqui comigo, cheguei. Tá, de boa, tá de boa. Quem tá atirando? É eu, tô atirando nos boot. Matei dois aqui já. Morri. Eita porra. Ah, morri dentro da casinha lá. Não, mas aqui por trás, por onde a gente tava no muro azul, é o que tá mais fácil, mano, de entrar. Tá dando pé, né? Tá do outro lado. Tá chegando, agora ele tá. Ui! Calma, calma, deixa eu escutar aqui. Acabei de matar os bots aí, Guilherme. Peguei, peguei na coisa. Vou poder aqui. Deixa eu passar uma bala dela. Tá lá, tirar de novo o Guilherme tá fazendo aqui. Deu com um pouco aí. Eu tô aqui dentro já da base de novo, já peguei todo o meu loot. Vou tomar um tiro aqui de algum lugar que eu não tô vendo. Ah, tô na mata já, né? Tenta limpar esses que estão atrás da minha casa aqui pra eles não virem aqui, pô. Que daí eu consigo avançar, entendeu? Tá avançando aqui, né? Cuidado aí, ó. Essa rua aí tem bastante forte. Olha o monte agora. Guilherme, eu peguei uma abordagem dos dois dias, tá? Tem bala aí ainda, velho, agora eu vou precisar. Eu tenho. Cheguei, cheguei. Tem um bot bem ali, mano, ó, na frente da porta ali, pulando. Vou jogar aqui, hein? Pode jogar aqui. Bora. Matei mais um aqui. Peguei outro. Ai meu Deus. Matei mais um. Vou tentar pegar esse da esquerda aqui, cara. Eita porra, recua, cara, recua. Nossa senhora! Cara, faz o que eu falei pra vocês, mano. Calma, Hulk, se a gente tá aqui fora, tem muito porta também, Hulk. Matei três aqui já. A gente tá em campo aberto aqui, cara. Aqui é uma briga de quem acerta primeiro, velho. Ou a gente ou o bot. Tem um pouco mais de bala pra tirar embora. Uns 15 bots. É, o Guilherme, seu corpo tá lá no chão da rua. Tenta abrir pra esquerda. Bora, bora. Vou tirar aqui um bot. Eu vou tentar um ferro, vou levar meu ponto, velho. Ai. Caralho, esses boots estão varando parede agora, mano. Que isso? Tem um bot de nossa direção, velho. Tem um bot indo pra cá? Dá uma andada um pouquinho mais pro lado. Mano, matei. Cara, se vocês vissem quantos eu matei aqui agora, acho que tem uns 8 mortos na porta da casa aqui. Hila, hila, hila antes dele vir. Ah, foi o Guilherme que entrou aqui, Guilherme? Pô, deixa umas munição pra mim aí também. Ai, ai. Olha o bot. A arma aqui tá dando dano muito baixo, velho. Tá, do lado da entrada ali, mas eu nem atirei, ele já viu, mano. O bot é esse. Ei, nossa, impossível esse bot. Ele vai com que arma? 12, certeza, cara. Certeza, é a 12, é aquela 12 canoa. É uma bosta de arma, mas. Não, mano, acho que é preta, acho que é preta.
Você morreu? Tomei um tiro, pô. Tomei só um. Eu acertei tiro dele na casinha. Cadê ele? Tava lá embaixo ainda, cara. Ô Guilherme, vai entrar um aí, Guilherme. Tenta matar o da frente aí pra eu poder passar aqui. Ai, vou morrer. Fui sair da casa e tomei no cu. Ai, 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 ai. Não consegui passar. Boa, Guilherme. Esse cara ia me matar. Fica aí dentro, fica aí dentro. Eu vou atrair eles. Eles vão passar aí na tua frente e tu pega. Aguenta aí, espera aí. Ó, ô Guilherme, aí onde tu tá, ó. Da frente do Jeep tem dois troncos de madeira. Tem um no meio, vê se tu tem visão. Cara, meu Deus do céu. Ah, morri. Ô, vocês vão ter que ajudar aqui, que eu tô com 10 de vida agora, pô. Daí vocês não tem visão de onde eu nós estamos? Casa, tô atirando, mas... Tá, beleza. Tá. Tem um chegando comigo aí, Guilherme. Boa. Tem mais um vindo de frente pra casa, Guilherme. Acertei. Caraca, é 12 preta que eles estão, mano. Boa, Guilherme. Peguei. Eu tô com 3 aqui ainda. Calma, não, relaxa, calma, respira. Esse lado tá limpo, só tem o outro lado agora. Vamos juntos, tá com a casinha aí? A casa. Eu tô com a MR45. Vamos abrindo, vamos juntos. Quer tentar entrar nessa casa aí? Ô, dentro do galpão aí, mano, vai ter muito boot, cara. Vamos tentar entrar. Tentar entrar por cima, cara. Tem um bot mirado aqui, velho. Tem boot, ó, tô dizendo, tem boot aí dentro, mano. Puxa, tomei tiro? Não, vai de lado. Entra, Carlos. Entra. Ai! É o Husky que tá aqui, para aí! Para o caralho, tem muito boot aqui, mano! Eu escutando o Husky entrar, não sabia se era bot. Calma, Husky, sou eu! Dentro da casa, porra! Do caralho, eu tô te vendo aí, porra! Morreu, Carlos? Eu fui, a gente entrou na praia. Vou morrer aqui, Eric, de costas pra ti, Eric! Vou morrer, Eric! Aqui, não, Eric! Puxando a arma. Porra! Caralho! Agora tem o que fazer. Você tá com uma perda de montedão na frente dele, mano. Tem hipnotiza aí com o montedão. Pode crer. O bot ficou pulando, velho. O bot tá. Tá louco, mano. Tem que fazer aquele. Ele vai morrer, o bot. Acabando, certeza, cara. Que bot que o Eric matou. Mano, a casinha tem arrudo aqui, cara. Arrudo, só que é arrudo. Tem bot aí. Ó, tem munição da. Tem radinho aí sobrando e eu quero, pô. Mano, peguei aqui, eu acho que tem um rádio agora também. Aproveitar que eu tô de sem nada, vou subir de uma isca aqui, pra não vou dar uma coisa. Cuidado aí, Guilherme. Sou eu. Já tirei de novo. Caralho, mano, que bosta, velho. Olha só,
Eric, é sua. Ah, moleque. O sexto sentido canta. Toma aqui, olha que bonita, cara. Ó, dá um tempo de comemoração, hein. Tá, porra. Porra, muita coisa, velho. Toma, Eric, toma. Ah, não, leva um bolinho pra vender lá. Demorou. Vai logo com ela. Mano, essa arma é boa demais, velho. Ó, um capa aqui, ó. Aí pega tudo que tá aí, velho. Pega tudo. Vou levar a casinha, mano. Caralho, velho. Cadê aquela mochilona agora com os espaços? Vamos terminar de lutear esse spot aqui. Só dá pra levar duas armas dentro dela, hein. Passar a mão da água aqui que o último pote me comeu. Graças. Ó, tem a mochilinha, a casinha. Tem a porra toda, hein. Vamos lutear agora, hein. Mas vamos lutear rápido que não demora, vai. Não demora, esses boots vão dar respawn aí, né? Três caras, tem mais cara no tag aí. Tem quantos online? Três. Tem dois.